Salve, salve, rapaziada, tudo beleza com vocês? Bruno Bar aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, vocês estão ligados que eu já vendi o meu 370 Zenismo e agora eu tô dando uma olhadinha em diversos carros. Carros esportivos e carros não esportivos, como por exemplo, essa Hummer, mano. Eu peguei essa Hummer para dar uma curtida no final de semana e aproveitei e já dei uma trollagem na minha namorada, mano. Foi absurdo. Eu falei que tinha dado de presente pra ela, ela não gostou nada. Ficou baita triste porque esse era o carro dos sonhos da vida dela e eu, mano, zoei tudo. Mas ela deu um rolezinho. Se vocês quiserem ver esse vídeo na íntegra, vai estar aparecendo aqui no canto do vídeo. Ficou muito da hora. E eu tô aproveitando que a Vision, que é uma importadora e uma loja de carros, eles estão me emprestando alguns carros pra eu fazer um teste. Eles me emprestaram essa Hummer e hoje eles vão me emprestar uma Porsche Cayman S pra eu dar um rolezinho, pra eu testar o carro, pra eu ver se eu gosto. Vocês sabem que Porsche é um carro muito mais caro do que qualquer outro carro que eu já tive, muito mais caro que o 370Z. Só que o Porsche Cayman, ele é concorrente direto do 370Z. Eles são carros com potência muito parecida, tração traseira. Obviamente o Porsche é muito mais luxuoso, mas em questão de tempo e questão de performance, são carros bem parecidos, até esteticamente. Então hoje eu vou dar um rolezinho nesse carro, vocês vão acompanhar tudo, vão ver se esse carro é da hora, se esse carro sai de lado. Mas antes disso eu preciso dar uma conferida do meu escapamento, né? O meu escapamento Armitrix, vocês sabem, estava no meu 370Z e quando eu vendi o carro, eu não vendi o escapamento. Só que nesse pouco tempo de uso, ele ficou todo amarelado, todo marrom, assim, todo sujo. Então eu deixei aqui no meu amigo Daniel, que ele faz todas as limpezas, ele cuida de todos os meus carros e ele tá dando um trato. Então é isso, bora dar uma conferida lá como é que tá o meu escapamento. Aí galera, se liga o meu escapamento Armitrix, e eu já tirei do carro, né? Você já sabe que o carro já foi embora, e esse aqui é o escapamento que eu tirei do carro. Galera, olha só como que fica o escapamento depois de alguns meses de utilização. Olha como ele esquenta, como ele amarela. Esse aqui já é o escapamento onde ele limpou. Ele fez de propósito somente um pra gente ver o comparativo, mano. Olha a diferença. Essa parte aqui ele também já limpou, não deu tanto trabalho, por quê? Esses coletores, eles ficam logo após o motor, ou seja, eles recebem muito mais calor, eles amarelam muito mais. Vocês podem até perceber que existe uma transição aqui, ó. Aqui tá bem marrom, bem amarelado, aí ele vai ficando mais fraco. Daqui ele passa pra cá, vai ficando menos amarelado e praticamente aqui ele já quase não tem nenhuma cor. Só que vocês não têm ideia a dificuldade de limpar esse material, que no caso é aço inox. Ele é muito difícil de limpar. Ele tinha tentado vários produtos, polimento, cera, nada tava resolvendo, porque é um metal muito resistente. Então ele encontrou um produto especial aí, mano, que resolveu o negócio assim, tipo, milagrosamente. O único problema é que o negócio é tóxico, tipo, tem um fedor absurdo, então ele tá dando um pouquinho de trabalho pra ele, mas é ele que tá fazendo, né? O problema é dele, eu tô bem de boa aqui. Se vocês não estão botando fé que esse negócio é difícil mesmo de limpar, a gente vai fazer um teste agora, a gente vai usar vários produtos, vocês vão estar ligados, mano, que o negócio não sai de jeito nenhum. Aí, rapaziada, a gente vai usar agora esse Limp Inox. Esse aqui vai sair alguma coisa, não? Não. Vai sair nada? Não, mano, vai sair nada. A galera tá duvidando, vamos limpar esse troço aí. Esse produto é forte. É corrosivo. É corrosivo, não deveria estar usando uma luvinha? Ah, mas macho não usa luva. Não precisa, né? Não precisa, é só pra mostrar. Tá, e já deveria estar limpando, né? Um pouquinho. Esse negócio era, é forte, um né? Um pouquinho era pra limpar já, ó. É, limpa o quê? Não limpa nada, mano. Um pouquinho limpou, ó. Ah, tirou um pouquinho, mas bem pouco, né? Tipo, é, mas bem... não tá saindo. Ah, agora dá pra ver melhor, ó. É, tá limpando um pouquinho. Aqui no queimado, onde oxidou, onde tem material, não. Mano, então como é que tu fez pra chegar nesse resultado? Esse troço aqui não tá limpando nada. Aí você tem que jogar ácido sulfúrico e tacar fogo. Não. Não, limpa a solda. Limpa a solda? Limpa a solda. Aí chega nesse resultado. Chega nesse resultado. Não, não chega nesse resultado. Depois limpa, ele fica opaco. Depois desse resultado aqui, a gente passa o polimento pra chegar nesse resultado. Ah, entendi. E quantas camadinhas foram desse limpa a solda, mano? Tipo, uma só já vai, não? Quatro. Quatro? Quatro passadas. Meu Deus, vai sair caro essa limpeza aqui. Vai... sai bem caro. Aí, tá, nóis. Ó, rapaziada, então é o seguinte, ó. Agora vai ser caro, então o que eu vou fazer aí, ó? O link do Instagram dele vai estar aqui na descrição do vídeo. Eu vou fazer uma marketing pra ele, daí ele vai me cobrar nada, mano. Se ele for cobrar o jeito que ele cobra aí, mano, tô ferrado aí. Galera, ele tá sofrendo pra limpar isso aqui mesmo, sério, não é brincadeira. Demorou tipo uma semana só trabalhando nessa peça. O negócio é bruto, é difícil de tirar. Bem, rapaziada, vocês já viram que o meu escape está em boas mãos, mano. Daqui a pouco ele já vai ficar zeradinho. E aí eu vou botar pra vender, né? Porque agora eu tenho mais 370Z, não tem porque que eu tenho um escape de 370Z, mano. Mas esse escape é tipo uma joia, assim, mano, uma coisa muito absurda. Mas aí eu vou vender, fazer uma graninha para não comprar mais carro doido, mano. Agora é o seguinte, vamos dar um rolezinho nessa Porsche Cayman, mano. O carro é top demais. A gente tá indo lá para um evento agora, um encontro de carros. Então vou falar um pouquinho desse Porsche enquanto eu vou pro evento. A bordo dele a gente vai conversando, beleza? Bora lá. Bem, rapaziada, estamos aqui no Porsche Cayman. Vocês já estão vendo que o interior desse carro é uma coisa absurdamente linda, mano. Todo caramelo. E agora a gente vai ligar o carro. A coisa mais legal é que olha só, mano. Como todos os Porsches,
Ronquinho, ronquinho. Mas como eu tava falando, como todos os Porsches, a chave fica do lado esquerdo. Isso mesmo, normalmente a chave fica aqui, mas em todos os Porsches fica aqui desse lado. Agora vocês estão vendo, mano, que o carro, ele é muito bem acabado, né, mano? Afinal, é um Porsche, é um carro diferenciado, é um carro que tem um pedigree, é um carro de marca. Galera, você já deve ter reparado de cara que o acabamento desse carro é impecável. Eu vou fazer algumas comparações com esse Porsche com o meu 370Z. Por quê? Claro, são carros de marcas totalmente diferentes, são carros de valores totalmente diferentes. Esse aqui é um Porsche Cayman S, que ele custa mais ou menos uns 300 a 400 mil. O meu 370Z custa bem menos que isso, ou custava, né? Porque agora não é mais meu. E ele tem outro propósito, é um carro muito mais simples de acabamento, de tecnologia, mas em performance são carros bem parecidos. O 370 tinha um V6 de 350 cavalos. Esse aqui é um Porsche 3.4 de 320, 330 cavalos, se eu não me engano. Também é um motor 6 cilindros, só que não é um V6, é um 6 cilindros boxer. A grande diferença é que o motor desse carro tá aqui atrás, mano. É até meio bizarro, mas ele tá exatamente aqui, ó. Tipo, se fosse o 370, nós tava frito já. Porque imagina, o 370, o motor é lá na frente, a caixa de câmbio é aqui e já esquenta o carro todo. O motor do Porsche fica aqui atrás, mano. Tipo, a gente tá encostado no motor dele. Nem dá pra ver, só pra vocês terem ideia. Ele é todo fechado e tal. Então imagina, se fosse a Nissan que fizesse o motor ali, a gente tava ferrado, que ia cozinhar aqui dentro. Esse carro, ele também tem um câmbio PDK automatizado, né? De dupla embreagem. É um câmbio muito, muito rápido. Ou seja, falando de tempo, o Porsche, ele é assim, muito mais rápido que o 370Z. Não tem nem como comparar. Ele chega a ser quase um segundo mais rápido no 0 a 100. Vocês sabem que o 370 não era um carro rápido, tomou pau de Camaro. Até vergonhoso falar, mas essa é a verdade. Mas enfim, vamos ver se esse carro é gostoso de dirigir. Vamos dar umas puxadinhas. Eu nem sei como é que ele liga, modo automático. Eu sei que esse carro aqui, ó, ele tem suspensão ativa, tem controle de tração, dá pra baixar a suspensão dele, que eu não sei como é que faz. O outro diferencial, obviamente, é a tecnologia, né? O carro, ele tem sensor em tudo quanto é lugar, mano. É absurdo. Tipo, sensor de estacionamento na frente, sensor de estacionamento atrás. É desumano o negócio. Galera, eu tava meio desconfortável com o carro, que o volante, ele era muito pra frente. Então eu tava dirigindo, sabe, com as perninhas levantadas, assim, tava muito desconfortável. Aí fui dar uma olhadinha aqui, né, fui dar uma pesquisada. Olha o bagulho, que insano. Quero botar o volante pra frente. O bagulho é elétrico, mano. É isso aqui. Que bagulho sensacional, rapaziada. O negócio vai se mexendo da vez pra trás. Não, é demais, demais, demais. É isso aí, a gente tá dando rolezinho aqui, tá rolando um encontro. Pena que tá chovendo, mano, isso acaba estragando um pouco. E agora eu vou lá buscar minha namorada pra dar um rolê também de Porsche. Vamos ver se ela gosta do carro, né? Eu acho que ela vai gostar, né, mano? Porsche, não tem como mulher não gostar de Porsche, né? E aí, amor, gostou do carro novo? Gostei. Comprei. Eu não acredito mais em ti. O quê? É verdade? Comprei? Não só acredita? Acredito depois de um mês aqui na garagem. Ah, tá, entendeu. Um mês esse cabe na garagem, daí não tem desculpa. Mas gostou do carro? Prefiro a Hummer. Prefere a Hummer? Tá zoando. Prefiro. Então esse eu não vou deixar de dirigir. Tá bom, não quero dirigir, quero a Hummer de volta. Poxa. Então, rapaziada, vamos dar um rolezinho agora, levar minha namorada, que ela vai ser a, né, o juiz, ela que vai dar o veredito, vai dizer se o Porsche é melhor ou pior que o 370, tá bom? Porque a minha opinião não vale nada. Fechou? Então vamos lá. Vamos uma estradinha, talvez um pouquinho, pra dar uma acelerada. A gente não vai conseguir fazer drift, por mais que hoje esteja meio que chovendo aí. Mas o carro é emprestado e tal, então eles não liberaram aí pra nós sair de lado, que é uma pena. Mas também esse carro tem roda 20. Então um pneu 20 é muito caro, né? O 19 do 370 já era caro, esse é mais caro ainda. Então vamos gastar. Quanto maior, mais caro. Maior, mais caro, é. Rapaziada, o Porsche tem alguns diferenciais do 370Z. Ele tem, tipo, suspensão ativa. Ou seja, eu tô baixando o carro pra ficar bem baixo, como se fosse uma suspensão ar. Não sei como é que funciona esse carro, mas ele deixa o carro mais baixo. A gente também consegue botar, ó, você já vira o ronco, já deu uma mudada, né? Coloca no Sport Plus, ele já dá uma baixada também na suspensão, deixa ela mais rígida, já aumenta o barulho do escape. E pronto, é só isso mesmo que tem. Mas é uns bagulhinhos assim meio diferenciado, né? Vamos abrir um pouco o vidro aqui pra ver se escuta o ronco. Isso é uma coisa que falta. Eu dei uma volta pro carro bem rapidinho, mas não deu pra sentir ronco nenhum. Uma aceleradinha. Ele dá uma cavadinha. Gostei desse carro, mano. Eu achava que os Porschezinhos eram mais fracos, mas eles são fortes. É tração. Tração traseira.
O legal desse carro, amor, eu já expliquei no vídeo, mas eu vou te falar, o motor tá aqui atrás da gente. Tá vendo essa caixa grande aqui? Sim. O motor tá ali. No 370 é lá na frente. Ele tá com o controle de tração ligado, mas já dá pra ver que ele tem força pro carro sair de traseira, assim. Vai dar uma dançadinha. Mas eu achei bem forte, eu achei que esse carro ele era mais fraco. Lembrando, galera, que esse aqui é um Porsche 2014. Ele é na versão anterior. Hoje, as versões do Porsche 718 Cayman, eles são 4 cilindros turbo. E mesmo sendo esses 6 cilindros, os 4 cilindros são mais fortes, mais eficientes. E é porque são turbo, né? Esse é um 6 cilindros aspirado. Vamos desligar o controle de tração aqui? Não. É fortinho, né? É um carro de 330 cavalos. É 330, 320, não lembro direito. Mas é forte, cara. É um forte porque é um carro leve, tração traseira, roda 20, né? E é um 6 cilindros, é um Porsche. Muita tecnologia, a troca de marcha é absurdamente rápida. Olha só, troquei de marcha, já entrou. É muito rápido, muito rápido. O câmbio manual do 370 dava aquelas, né? Ó, e olha só, mano, é legal que ele fica mudando de marcha sozinho, porque ele tá no modo Sport. Baixou um pouquinho a rotação, ele já muda. Cara, de pegada, ele é mais forte que o 370, né, amor? Diz aí. Ele é mais rápido, né? Bem mais rápido, né? Era uma das coisas que eu tinha dúvida, assim, qual que era mais rápido. Mas o Porsche não tem nem comparação, galera. Ele dá um show. É que o 370Z também era fraco, né, amor? Tomou pau de Camaro, vamos falar a verdade. Ó, cingudinha, já deu a traseirada. Ó, tu sente que agora tu sentiu que ele quis sair de lado, né? Só deu aquela corrigida aqui, mas ele queria sair de lado, bichão. E aí, amor, o que achou da Porsche? Gostou? Então, eu achei mais confortável. Mais confortável, com certeza. O interior é mais bonito. Ah, caramelo, né, amor? Não quer nem competir, né? Mas o 70 é mais legal. Mais legal em que sentido, assim? É mais divertido mais o carro, divertido. Né? Mais divertido. Esse aqui é carro de menina. Carro de menina? Na minha opinião. Ih, mano, amor. Carro de menina. Tem ideia que um monte de gente vai reclamar, né? Vai falar, que Porsche? É a Porsche. Ah, é, sei lá. Ou Porsche, tanto faz. Eu achei carrinho de menina. Mas vale a pena pagar o dobro só pra ter a marquinha, o cavalinho ali na frente? Não. Acho que não vale, né? Não. Quem quer ter um carro esportivo, eu diria pra vocês, mano, 370, eu acho que vale mais a pena que um Porsche, é a minha opinião. Um Porsche dá dois 370, quase. Um dois, é metade do preço. Daí o casal pode, cada um ter o seu. Cada um tem o seu. Aí, ó, rapaziada, vocês estão pensando em comprar um Porsche? Olha a ideia que ela deu, mano. Em vez de comprar um Porsche, compra dois 370Z, vai você e sua namorada. Mano, o rolê vai ficar muito mais da hora e a manutenção vai ser bem mais barata, mesmo dá sendo dois carros. Dá pra fazer a racha. O drift, né, amor? Bem mais legal o drift. Rapaziada, então é isso. Tá rolando encontro aí. Vocês estão vendo vários carros da hora aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Rolezinho de Porsche, mano. Vou falar pra vocês. A minha namorada falou tudo. O Porsche é um carro mais requintado, mais sofisticado. O interior é mais bonito, é mais confortável. Mas, galera, não tem como comparar a diversão de dirigir o 370Z do que um Porsche, mano. O Porsche é um carro muito no chão e tal, mas... sei lá, mano, é meio sem graça, sabe? Tem muita eletrônica e o 370Z é um carro mais puro, mais divertido. O 350Z nem se fala, mano. O 350Z tá longe, assim, ó, muito na frente no quesito diversão, dirigibilidade. É um carro mais fraco, um carro mais simples, é um carro mais barato. Mas a essência da direção, a essência de diversão é muito mais legal nesses carros. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like no vídeo e não se esqueça de se inscrever aqui no canal. É isso aí. Eu sou o Bruno Barros, vou ficando por aqui. Fui!